Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Ariel, esse é o canal Pop Nerd. Quase que eu falo Pop Dublagem, mas consegui corrigir. E seguinte, temos notícias novas sobre a dublagem de Boruto. Aparentemente, o anime está em processo de dublagem em episódios avançados, tá? Já lá pro 200 e porrada. Infelizmente, nenhuma notícia é relacionada ao Shippuden. O Boruto aparentemente está firme e forte, mas o Shippuden, o Shippuden morreu no churrasco ou já foi dublado, assim como Hunter x Hunter e tá na geladeira. Bom, quem traz a notícia é o próprio dublador Diego Lima, que faz o Konohamaru em Boruto, ele postou no seu Instagram, não sei por qual motivo, ele mesmo dublando o anime de Boruto, é, deixando bem claro que era algo relacionado ao universo de Naruto. Ele, afinal ele fala os nomes Mitsuki, Rasengan. Tá certo, Mitsuki, cadê ele? Ah. E acho que ele não pensou que a galera fosse ser tão rápida na hora de descobrir de onde era aquilo. Porque a galera já descobriu, né? A galera ainda tava tipo, será que é o game? Será que é o anime? Mas já conseguiram achar até o trechinho de qual trecho é esse trecho que ele tava dublando. Eu falei trecho três vezes, foi mal. Mas é aparentemente o episódio 227. Não se sabe até onde vão dublar, mas estão dublando. Aparentemente. Tá certo, Mitsuki, cadê ele? Muito bem. Gente, eu tô sem palavras. Mas pra quem é fã, deve estar feliz, né? Pra mim, confesso que tanto faz como tanto fez. Mas se sair aí, né? O que deve demorar, a gente sabe, né? Boruto do Bado há muito tempo. Só depois de muito tempo foi sair. Então, eu, eu creio que vai sair lá para 2024. Isso aí que eles estão dublando agora, sem meme nenhum. Mas é basicamente isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado. Like, se inscrevam no canal, ative o sininho para receber as notificações. Confira aí os vídeos anteriores lá do canal principal e também do canal aqui secundário, beleza? Até o próximo vídeo. Saindo notícia, estamos aí cobrindo. Estamos de olho, estamos de olho. Valeu, tamo junto.